Olá! Voltar à rotina após vencer a Covid-19 pode ser um desafio. Muitos pacientes que conseguem se recuperar acabam apresentando sequelas diversas. Os prejuízos respiratórios são os mais comuns. Além disso, algumas pessoas apresentam diminuição da capacidade pulmonar, fraqueza muscular, fadiga, falta de condicionamento físico, perda da massa muscular, dores crônicas, alterações na sensibilidade e raciocínio lento. Esses sintomas são os mais comuns na fase de recuperação. É importante que você esteja atento ao seu corpo. E se apresentou algum desses sintomas, procure um fisioterapeuta. O tratamento fisioterapêutico só é realizado após uma avaliação completa e mediante a elaboração de um plano de tratamento individualizado e progressivo, com olhar sobre a recuperação da funcionalidade do paciente. A Covid-19 é uma doença de quadro clínico que varia de infecções assintomáticas a quadros respiratórios graves, que pode deixar sequelas, e se corretamente diagnosticada, é possível restabelecer e fortalecer a função motora e respiratória após a doença. Lembre-se, cuidar de si é um ato de amor.